Oi, gente, voltei. Dessa vez vou fazer um lanchinho delicioso, super rápido, que é tudo de bom. Aqui eu coloquei 2 colheres de sopa de creme de cebola. Vou acrescentar aqui 2 xícaras de polvilho. Eu tô usando polvilho doce, mas pode ser o polvilho azedo também, tá? Vou misturar aqui o polvilho com o creme de cebola. Misturei. Agora eu vou acrescentar aqui água fervente, quente mesmo, tá, gente? Para escaldar. Lembrando que eu já coloquei aqui na água sal, tá? Coloquei um pouquinho de sal e no creme de cebola também já tem sal. Sal vocês colocam a gosto. Vou misturar aqui e já mostro o ponto para vocês. Olha só, gente, o ponto é esse aqui, tá? Quando tá assim, esse é o ponto. Vou pegar aqui um pouquinho e vou fazer o meu lanchinho. Vocês podem fazer no formato que vocês preferirem. Fiz a bolinha assim. Agora eu vou pegar um garfo e vou decorar. Vocês podem deixar só a bolinha assim e fazer compridinho também, tá? Eu vou fazer isso aqui, ó. Desse jeitinho aqui. Vou terminar de fazer todos e já volto. Eu untei e polvilhei a forma só com manteiga, tá, gente? Vou levar ao forno pré-aquecido a 180 graus, já volto com eles prontinhos. Já ficaram prontinhos, olha só, gente, 30 minutos no forno. Eu tirei a foto desse lado, porque esse lado fica bem branquinho. Gente, fica uma delícia. A casquinha fica super crocante e por dentro fica molinho assim. Uma delícia o sabor do creme de cebola, tudo de bom. Se vocês gostarem do vídeo, vocês não esquecem de dar um joinha, se inscrever no meu canal, ativar o sininho para receber as notificações de cada vídeo que eu colocar e compartilhar também, tá, gente? Tchau. Até o próximo vídeo.